sejam muito bem-vindos ao Feminíssima de hoje. E hoje é dia de nós falarmos de beleza e de saúde e bem-estar. Então não sai daí, porque o programa está com muitas novidades. Hoje, direto aqui do Gilson Colares, Visagista em Beleza, eu vou apresentar oficialmente para vocês um dos mais experientes hairstylists aqui do salão, que é o Marco Antônio Machado, que já esteve comigo em vários programas, mas hoje a gente vai fazer uma apresentação oficial. Vamos falar um pouquinho de ti, né, Marco? Vamos lá, Carmen. É muito tempo de experiência, né? Quantos anos trabalhando com... 22 anos. O teu último espaço antes de vir pra cá foi o Sidney, né? Foi o Sidney, dei a passadinha pelo Jardim também, com o Gilson, e viemos pra cá. E daí vocês vieram juntos. Sim, pra viemos cá, pra cá, né? Exatamente. Gente, o Marco é um profissional, é aqueles profissionais assim que tu diz que são completos, não é? Porque eu vejo o Marco cuidando de cabelos femininos, cuidando de cabelos masculinos, cuidando de cabelos infantis. Também. Maquiagem. Também. Sobrancelha. De tudo um corte, pouco. Penteado. Tu é um profissional completo, não é, Marco? A gente precisa, né, Carmen? Na nossa área, a gente precisa saber um pouquinho de cada coisa, né? E a gente vai se especializando aos poucos. Claro. E se identificando mais com algumas áreas que a gente gosta mais. Mas, na verdade, na área da beleza, a gente acaba gostando de tudo. Porque tu mesmo sabe que isso é emocionante e contagiante, né, cara? Não, e é contagiante. E o trabalho que o Marco faz, eu acompanho muito, porque eu estou sempre aqui no salão. É impressionante, assim, ó, a fidelidade das tuas clientes, não é, Marco? Isso é gostoso, né, cara? Isso é muito gostoso, porque a gente vê, assim, ó, que elas são Marco Antônio Machado e não abre, né? É carinho, né? O carinho vai ver. Não, né? E é também, eu acho que tem muito a ver com o teu talento, não é? Com a tua, o teu carinho com que tu tem a gente se dedica, com os teus clientes, né, cara? Porque o Marco é uma pessoa extremamente carinhosa. Todo mundo que senta na bancada dele se sente bem, se sente feliz, é isso que se a gente sente quer. Cuidado. Não é? Isso é importante, né, cara? É muito bom. Pois é. Marco, pra tu chegares aonde tu chegaste, tu trabalhasse também, tu fizesse vários cursos e entre eles o visagismo que enxerga a pessoa como um todo. Como um todo, cara. Não é? Exatamente. E muitas pessoas que estão aí do outro lado, que nos perguntam também, porque a gente fala muito em visagismo aqui no programa, porque hoje visagismo é uma ferramenta para deixar a pessoa com bem-estar maior, com autoestima elevada, para abrir muitas portas para as pessoas. As pessoas imaginam que se elas se entregarem na mão de um visagista, elas vão fazer uma transformação total. Exatamente. E não é bem isso. O que que a tua experiência não. diz, Marco? Carmen, assim, ó, quando a gente fala em visagismo, já vem na mente da cliente que é uma transformação total. Não, é uma adequação de quem ela é para dar uma claro. Boa melhorada no layout geral, né, que nem eu digo. Então, assim, o visagismo, ele vai interpretar o que a cliente não consegue pedir para nós profissionais. Claro. Porque ela chega, senta, ela não sabe exatamente. Nem sempre ela sabe. Nem né? sempre ela sabe. São poucas as mulheres que chegam e dizem: "Ah, eu acho que essa cor fica bem em mim, eu gosto desse tipo de cabelo." A maioria se entrega na mão do profissional. Sim. Por não saber exatamente. Por não saber exatamente o que ela quer. O que né? quer. E é que nem eu sempre digo, já sabendo o que não se quer, já temos já um pouco, já é meio caminho andado, né, Carmen? Então a gente parte desse pressuposto. O que gosta, né? Ou o que não gosta. Não gosta de tais cores, não gosta de Chanel, ou Chanel não, do long bob, né? Do bob. De comprimentos que não Sim. sabem dizer bem o comprimento que gostariam. Então isso pra nós já é um start. Como é o trabalho de psicólogo, não é? Carmen, na verdade, funciona sempre, também, é. Sempre. É. O profissional que cuida da cabeça da gente acaba sempre Sim. entrando um pouquinho na vida da gente. Então, o visagismo, ele pode ser uma grande transformação, Sim. mas às vezes ele pode ser também apenas um detalhe, aquela, não é, Marco? Aquela pitadinha que estava faltando, faltando, que é quando a cliente se olha no final do trabalho e
se reencontra com ela mesmo, né? E isso pra vocês é gratificante, né? Muito, Carmen. É a melhor parte de todas, né? É aquela coisa, não tem preço. Quando a cliente se olha, você reconhece. Tu tem uma grande queda também por penteados, não é? Gosto bastante. Gente, o Marco faz noivas maravilhosas, debutantes maravilhosas, formandas maravilhosas. E hoje a gente quis apenas apresentar para vocês oficialmente e falar das qualidades, dos dons e das capacidades do Marco Antônio Machado, que atende aqui no Gilson Colares Visagismo e Beleza. E como eu disse lá no início da matéria, é um dos profissionais mais experientes aqui do salão. Junto com o Gilson, temos uma estrada bem grande. Marquinho, obrigada. Eu que agradeço, Carmen. E claro que a gente sempre quer o Marco aqui no programa para passar a experiência dele para nós. Como eu sou atleta, então eu faço exames periodicamente para saber o que eu estou precisando naquela fase. A facilidade dos manipulados é justamente eu poder personalizar as minhas fórmulas. Então, a Cienza é uma farmácia que eu tenho total confiança. Eu sei da qualidade da matéria-prima que a Cienza tem e sei da qualidade que chega o produto para mim. Eu preciso que tudo que eu complemento seja de excelente qualidade, porque a minha dedicação já é 100%, então todo mundo que me acompanha e tudo que eu preciso tem que ser 100% também. Cienza Farma. Cuidamos de você do jeito que você precisa. Chegamos aqui na Fino Trato para falar de beleza. A Fino Trato, que é aquela loja que vocês sabem, que tem moda, que tem beleza, não é? Que tem a distribuidora também. Tem. E nós estamos aqui com o Júlio hoje para falar de uma marca muito legal, que é a Garda. Garda, que tem hidratantes. Esses aqui são corporais, Júlio? Eles são multifuncionais, eles podem ser usados para mãos, rosto ou corpo. E até porque ele é muito suave, né? É, agora há pouco, né, a gente testou aqui. A gente testa tudo. Nós testamos também isso aqui que as mulheres vão amar de paixão, que são as gotinhas mágicas. Gente, a gente abre isso aqui e tem um cheirinho de álcool. Daí tu pinga umas gotinhas na mão, mistura com água e ele fica tipo um gel. Exatamente. E ele é pra finalizar o cabelo. Então ele vai dar brilho, ele vai deixar o cabelo uma textura melhor. Exatamente. Vai tirar o frizz. Não é? E sabe quanto que custa isso aqui? Quanto? Pode falar. Posso falar? Pode falar. Nem 10 reais, né? Nem 10 reais. Nem 10 reais. Ó, assim, maravilhoso. Né, o mais importante... Nossa, mas também desse tamanho, só que ele dura um monte. Dura um monte, porque ele justamente ele é ativado a partir do contato com a água. Porque aqui, ó, gente, a gente vai botar umas gotinhas, umas 5 gotinhas, e depois vai acrescentar água. Então, isso aqui tu vai usar quantas vezes? Muito. Vai durar uns... Dura bastante. 2 meses, acho. Tem gente que usa... Direto! O finalizador fica finalizando o dia inteiro, cabelo. Mas proposta dele é ser justamente um produto. Mas essa aqui é a nossa super dica hoje, ó, que é esse finalizador, que tem um valor super bacana e é muito eficiente. Muito, muito, muito eficiente. E ele encaixa, né, Carmen, dentro daquela proposta da loja de ter sempre aí produtos inovadores. Com certeza. Esse aqui o que que é? Esse aqui é um gel amolecedor de cutícula, né? Tá. Facilita bastante. Ah, tá. Então esse aqui já faz parte dessa linha aqui de unhas. Isso. O principal forte da linha é a parte do cuidado com as mãos, né? É, isso aqui, gente, é tudo tratamento. Então, esse aqui é amolecedor de cutículas na hora de fazer a unha? Isso. É isso? Tá. E esses aqui? Esses aqui são complementos, tá? Tá. Ou preparadores pra... Pra depois da esmaltação. Exatamente. E o xodó dessa linha aqui é o Top Coat, que garante aí a manutenção da cor, né? Das unhas, do esmalte, por mais tempo. É, então assim, ó, gente, esse aqui dá brilho incrível e ele faz o esmalte durar muito mais tempo. Então aquelas pessoas que pintam a unha no outro dia, já tem aquele descascadinho, tu passou isso aqui, esse não acontece. Esse é aprovadíssimo. É isso? E esses aqui?
esse aqui é o extra brilho, esse aqui dá, ele potencializa, digamos assim, o efeito visual, né? Sim. É quase que um verniz. É, exatamente. Mas também, e também tem o componente fortalecedor que tem no top coat, né? Então, uma linha toda de tratamento para as unhas. Essa aqui é a base niveladora, que garante, garante a textura lisa. Que faz toda a diferença, né? Na hora que tu vai pintar. Ela preenche as imperfeições para não, ficar evidenciado na hora do. Aplicação, a base vitaminada para uma unha enfraquecida, né? Ela devolve para a unha nutrientes que ela precisa para estar íntegra, para justamente garantir a beleza do tratamento. E essa aqui é a base fosca, né? Bastante que é usada para homens masculino, também, né? Exatamente. Então aqui, ó, gente, uma linha completa de tratamento para as unhas. Que é bárbaro, porque hoje todo mundo gosta de cuidar das unhas, inclusive os homens, não é? E esse aqui é um xodó. Vamos falar dele? Esse aqui eu tô levando pra casa hoje, porque eu testei e eu achei ele incrível, que é um primer com ácido hialurônico. Então tu passa ele antes da maquiagem pra tu garantir uma textura bacana pra pele, um viço legal, não é? Exatamente. Ele é um preparador para maquiagem, né? Ele preenche também poros, imperfeições, na base porque ele tem o ácido hialurônico. Que funciona também como um hidratante, então ele promove ao mesmo tempo que uma boa fixação da maquiagem. Ele hidrata. Ele hidrata e permite que a maquiagem tenha aí o melhor resultado possível. Não, é incrível, gente. E olha, assim, ó, eu vou dizer, um produto desses com essa qualidade, tá? Ele custa em torno, assim, ó, um valor de um produto mais comum na farmácia. Posso dizer isso, pode, né? Pode ser. Sem dúvida, a pessoa que se deparar com esse produto no ponto de venda vai ficar surpreso com a qualidade dele e com o preço. Gente, assim, ó, daí as pessoas devem estar se perguntando, como é que eu faço para comprar? Vem aqui na Finutrato, que a Finutrato, além de trabalhar com moda, trabalha com esses produtos de beleza. E, ou então, exigir numa loja na sua cidade, numa loja especializada de beleza, porque aqui também é distribuidor, mas os preços feitos aqui dentro da loja são os mesmos dos distribuidores, dos salões de beleza, não, né? Das lojas especializadas. Não teremos problema de... Com certeza não, não é? Então assim, ó, tá aqui a nossa dica de hoje, que é essa marca super bacana, que é a Garda, que tem uma super qualidade, os produtos são hipoalergênicos, não é? Exatamente. Assinatura, ó, de Finutrato. E a gente quer todo mundo aqui na Dom Pedro II, 1534, com estacionamento, sala 3. Por enquanto, vocês ainda não vão ver uma identificação na frente, mas é só bater que você deixa o seu carro com toda a segurança aqui no estacionamento da Finutrato. Junto com o esporte, com a alimentação, a farmácia de manipulação, ela consegue me trazer também uma performance melhor, dormir melhor e também até para a parte estética também é importante. O que eu sinto que me traz de melhor benefício é a questão da minha saúde. A escolha da Cienza foram por alguns fatores. Primeiro, credibilidade. A primeira vez que eu visitei a farmácia, eu fui convidado para conhecer o laboratório, então isso dá uma confiança no produto muito grande, né? Um ponto importante é a questão de inovação. Sendo uma farmácia de manipulação, mas ela acaba inovando em alguns processos, na forma de entrega, de comunicação com o cliente. Então isso acho que é um ponto importante. Quando eu procuro uma farmácia de manipulação, eu estou buscando uma melhor qualidade de vida. Cienza Farma. Cuidamos de você do jeito que você precisa. Hora da nossa consultora em fonoaudiologia, Maria Adelaide Negreiros, que está aqui comigo e que nos mostrou que a fono, ela é para a saúde, mas também para a parte estética, né? É verdade. Eu achei isso maravilhoso. Eu fiquei sabendo que a gente fica com tudo ácido até ali. Mas fazendo a fono, a gente pode evitar a patadinha, pode evitar que a bochechinha caia, uma série de coisas, não é? Hoje, por exemplo,
uma paciente disse que estava falando e saía saliva quando ela falava. E ela não sabia que isso é a flacidez. E ela dizia, eu estou com muito mais saliva, eu estou produzindo muito mais saliva. Não, não é isso que acontece. As pessoas vão ficando com a língua mais flácida, a bochecha mais flácida, o lábio mais flácido. O que que acontece? As pessoas começam a engolir menos vezes e isso faz com que fique mais saliva na boca. Claro. Então não é que estejam produzindo mais saliva, mas é, as pessoas diminuem a quantidade de deglutição. E o que que faz a pessoa perder essa saliva na boca? Porque ela não tem a contenção oral. O lábio, esse lábio que a gente acha tão bonito para botar batom, não é só... Não é só para botar batom, ele é fundamental para a contenção do alimento na boca, para que a gente não saia cuspindo quando a gente vai falar. Então essa preensão labial é muito importante também. Tá. E essa preensão labial? Preensão, prender. Tá. E essa preensão labial tu faz exercícios na fono, não é? Exatamente. Aonde tu vai manter o músculo, nós temos o músculo do lábio, são os orbiculares do lábio. Nós temos também os orbiculares nos olhos. É, vamos falar daqui a pouco sobre isso também, mas o orbicular dos lábios, eles nos ajudam a ter... Ah, e daí nem acontece também aquela coisa de ficar... Caída? Pois é, aí nós temos outros músculos que são os elevadores da face, trabalhar que nós trabalhamos quando a gente trabalha sobre isso. A gente está trabalhando musculatura elevadora, zigomáticos. Então nós estamos elevando esse sorriso. E tem gente que sorri para baixo. Por que sorrir para baixo? Porque a musculatura que desce, que abaixa, o músculo abaixador do ângulo da boca, ele puxa para baixo. Então, se esse músculo está mais forte e esses músculos elevadores estão fracos, o rosto começa a descer. Que tragédia! Se já desceu, tem como a gente reverter essa situação? Tem como levantar. E essa é a grande diferença. É, o profissional que tem bastante experiência, ele olha e ele sabe avaliar. Exercícios existem muitos, mas a história de uma pessoa está descrita na face dela. E como ela usa esse músculo, a história que às vezes as pessoas perdem alguns dentes de um lado, ficam mastigando no outro, então elas vão trazendo a musculatura da língua, trabalha mais para um lado do que para o outro. Fica com uma simetria, não só no sorriso. Às vezes as pessoas parecem que tiveram AVC, porque tem um sorriso que sobe de um lado e do outro não sobe. Às vezes é só a mastigação. A mastigação, o masseter, é um músculo super forte. Então, quando você mastiga só de um lado, você vai tendo uma disarmonia. E isso se expressa também no sorriso. O sorriso vai tendo uma alteração. Tudo é uma arquitetura que precisa, um músculo estar ligado ao outro. Por isso que é tão importante, quando as pessoas paralisam alguns músculos da face, vai ter consequência em toda essa arquitetura muscular. Então, vamos ver se eu entendi bem, Adelaide. Aquela pessoa que já faz a terra de uma maneira preventiva, ela nunca vai ter problema de flacidez na boca. Se ela exercitar essa musculatura, ela permanece com essa tonicidade. E mais, como a pele está ligada ao músculo, ela está grudada no músculo, essa flacidez ela diminui muito. Por quê? Porque o músculo está sendo trabalhado. Quando você trabalha o músculo, sangue está vindo. Então você irriga de dentro para fora. Você alimenta essa musculatura de dentro para fora. É incrível, gente. Cada vez que a Maria Bela vem aqui, a gente vai se apaixonando por esse assunto, porque são coisas que eu, pelo menos, desconhecia. E estou encantada porque eu sou muito a favor de coisas não invasivas, né, para a questão estética. E eu acho assim, que não só a questão estética, mas a questão de saúde, que a Maria do Lede trata, acaba tratando as duas coisas juntas. Exatamente. Né? E com alegria, porque a gente se diverte.
tiver que morder a bochecha, morder lábio, não precisa, isso é flacidez. Claro. Morder a bochecha, morder lábio, cuspir quando fala, tem imprecisão articulatória, as pessoas não entendem o que a pessoa está falando, isso tudo é flacidez, pode ser tratado. Se identificou com alguma dessas coisinhas? Pois é, se identificou. Liga para uma Jovilite, marca o horário para se informar mais da Maria Jovilite. Por tudo que a fonoaudiologia pode fazer pela gente, eu tô assim, ó, de queixo caído, por tudo que ela me ensina toda semana. A Maria Jovilite atende ali na Florencia da Tua, número 53, sala 207, telefone aqui no nosso GC. Você, ó, aproveita e deixa. Esta é pra você que vai sair da cidade. Verão é pra se divertir. Passe no Zafari antes de partir. E esta é pra você que vai ficar na cidade. It's so good. I open the window and hear the silence. Without a stress, without a doubt. Verão é pra relaxar. Passe no Zafari pra aproveitar. Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita. Ma senza spiegarmi perché. Eu sinto de um bem que falta me faz um xodó. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim que alegre o meu viver. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. De manhã cedo já tá pintada, só vive suspirando, sonhando acordada. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. So I'm showing sure Monday, I was hoping someday you'd be on your way to better things. Paper dreams, honey. So now you pour your heart out, you're telling me you're far out. Not about to lie down for your cause. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams. We'll be right back.
adianta uma boa maquiagem, uma roupa super bonita, se a moldura do nosso rosto não tá impecável. E é para isso que nós vamos falar de micropigmentação hoje, ou melhor, Joselaine Bruno. Josi, me diz uma coisa, a sobrancelha é tudo, né? Sempre. A sobrancelha é o que dá o realce total e definitivo no olhar, no rosto, rejuvenesce. Olha, substitui muitas técnicas... Mais invasivas. É, exatamente. Né? Essas técnicas de beleza... É um botox natural. É um botox natural, é verdade. Pois é. E as pessoas ficam muito curiosas de por que que a tua sobrancelha é diferente. Mas nós não vamos dizer. Porque é um método de Joselaine Bruno, não é? Que só quem faz o curso pode saber, não é? É verdade. Depois de você ter comentado a questão da minha técnica, muitas telespectadoras ligaram perguntando, eu quero saber qual é a tua técnica. Então não é um segredo, gente. É uma coisa assim de mão, de é talento, tempo. Não é? É porque é um trabalho artístico, é, não verdade. É, Jô? Então é um talento que a pessoa tem e, claro, associado a produtos maravilhosos, a equipamentos maravilhosos, dá um resultado bárbaro. Com certeza, com certeza. E agora é hora de fazer, não é, Jô? É verdade, não tem tempo para fazer, sempre né? Hora, verão, né? Inverno, sol, calor, pelo menos comigo não dá problema, as pessoas são muito satisfeitas, sabe? A minha página, eu tenho orgulho da minha página porque é rasgada de elogios, sabe? Porque geralmente ali a pessoa fica aberta, claro, né? A receber críticas, a receber... Então a gente pode inclusive se defender, mas a gente claro. Não pode ir lá excluir uma crítica, uma coisa. Então, tu vê que a pessoa realmente se dá o trabalho de ali e indicar o trabalho por gostar do resultado, pela satisfação. Mas nós começou assim, não é? Eu queria te indicar, porque eu amei o trabalho da Jo. Jo, hoje nós vamos falar especialmente de boca, não é? Da micropigmentação para os lábios. A micropigmentação para os lábios, ela é bem indicada para pessoas que têm os lábios mais finos ou com aquela cor do lábio que é um pouquinho... É, a cor, assim, não destaca tanto, mais apagadinho. Então, a gente consegue fazer bem delimitado ali o contorno do desenho, valorizando. Gente, não é a boca de palhaço, tá? Aquela boca de... Ai, eu não... Inclusive, tem fotos no site, tem fotos... Que vocês estão na página. Agora, exatamente. Então, assim, fica bonito, fica natural. Claro que não é indicado para todos os tipos de lábios, porém, a gente marca uma avaliação, a gente conversa, a gente faz um testezinho para que a pessoa fique sempre satisfeita, né? Me diz uma coisa, Jo. Voltando agora para sobrancelha, porque a Jo faz a micropigmentação no olho, que é aquele delineado. O contorno dos olhos. Não é? Uhum. A boca. E a sobrancelha, não é? A sobrancelha da Jo, ela se difere das outras porque tu não sai com uma forma, todo mundo igual. Não, não é? Ninguém sai. Tem pessoas assim, aqui em Porto Alegre, principalmente, que tu sabe dizer, bom, essa sobrancelha foi feita pela fulana. Com certeza. Essa foi feita pela outra. A minha sobrancelha, ela é bem conhecida por aquela sobrancelha que as pessoas que me procuram dizem, eu vi na minha colega e não sabia que era. Se eu soubesse, já tinha te procurado há muito tempo. É bem isso. Então, é aquela coisa do bonito ser natural. Bonito é ser natural. Não é fazer algo muito riscado, algo muito artificial, algo que às vezes fica bonito, mas a pessoa diz ai, ali tem pigmentação, e a pessoa vê de longe. A pior coisa é tu enxergar a micropigmentação. Enxergar, é a mesma coisa, se eu digo no geral, né, gente, é silicone, é preenchimento de lábio, tudo que é demais, que a pessoa vê que não é seu, não é legal. É verdade. Não fica bacana. E Joy, como é que faz pra ter a tua sobrancelha? Só entrar em contato, né? A gente marca uma avaliação gratuita, gente. Isso é legal, eu não imponho nada pra ninguém. Olha, se não ficar, se não... É gratuito, a gente imita a cor, como ela vai ficar. E a pessoa já sai com a ideia exata. Já sai com a ideia exata. E se ela decidir fazer, que ela não é obrigada, se ela decidir fazer, em 20 minutos ela tá pronta. E o desenho, gente, é feito no seu rosto. É personalizado. Tu vai te olhar no espelho e vai te imaginar como seria o resultado final. Isso que é bacana. É isso aí, ó. Liga agora e tenha, assim, a satisfação e o prazer de sair do banho com a mesma cara, de acordar de manhã com a mesma cara. Outra coisa, não tem gente, coisa melhor, né, Jo? Parcelado, é baratinho, né? Olha, vale muito. Hoje eu fiquei sabendo de preços por aí, que o pessoal tá viajando. Viajando. O dobro? Não, o triplo. O triplo, gente. E eu costumo dizer assim, não é falar de colega, não, mas eu acho assim que quando a coisa é muito desonesta, Carmen,
foge. Por isso que a gente vê tanta coisa ruim, tanta coisa, tanta gente me procura pra arrumar. E eu acho assim, claro que a Josi, né, no caso, tem aquela quantidade, um fluxo, então não tem uma necessidade de fazer um preço exorbitante, então, mas algo justo, né? Por que não fazer com a melhor ainda, pagar o melhor preço, né? Liga agora, marca sua hora, avaliação gratuita e claro que semana que vem ela tá aqui comigo. Direto aqui da Clínica Quiven de Cirurgia Plástica, nós estamos com o cirurgião plástico Dr. Carlos Quiven e hoje vamos falar sobre fios de sustentação. Tem se ouvido falar muito dos fios, não é, doutor? Muito, sim. Os fios, eles não chegam a ser uma novidade, o fio em si, o fio de sustentação já existe há bastante tempo. O que existiu foi um processo assim, de melhora nos fios. Tá? Então, hoje em dia a colocação é mais simples. Os resultados são melhores, a gente consegue tratar mais coisas com a colocação de fios. Tá. Então, o que aconteceu foi um aperfeiçoamento natural da técnica. Hoje em dia a gente dispõe de fios que são absorvíveis. Tá. Então tem pessoas que são preocupadas em colocar o fio, ah, o fio vai ficar para sempre, não vai. Hoje em dia já existem fios que duram uma quantidade de anos e depois eles absorvem. Então é uma coisa que depois a pessoa volta para o seu rosto sem influência do fio. Então isso foi um avanço. Quanto tempo ele dura? Dura em torno de 2 a 3 anos. Tá. Esses fios mais modernos duram de 2 a 3 anos. É um material que já eles conseguiram fazer um material que servia para preenchimento de regiões do rosto, de lábio, de nariz. Ah, é o mesmo material? É um material modificado em forma de fio. Então ele tem essa resistência, ele ganhou mais durabilidade. Então com esse material a gente consegue fazer um fio de tração. É ácido hialurônico? Não, é ácido polilático. Então, assim, é que eles conseguiram fazer uma forma de resistente, uma forma de fio. Então, isso foi um avanço. Ele é hipoalergênico? Ele não dá reação. Não dá reação nenhuma? Praticamente nenhuma. É muito raro alguém desenvolver reação e normalmente é uma reação muito passageira quando acontece. Mas pode dizer que é um fio praticamente hipoalergênico. Sim, alguma coisa de coceira que surge. Às vezes uma região um pouquinho inchada durante mais tempo e depois desaparece. Mas desaparece. Desaparece. É muito pouco alergênico, muito pouco reativo. Dr. Carlos, quando a gente fala assim, em fio de sustentação, não sei se a pergunta que eu vou fazer é boba, mas provavelmente algumas mulheres também pensam. A gente tem aquela impressão que vai sentir o fio dentro, esticando, puxando. Tem essa sensação ou não? Na primeira semana, a pessoa pode ter uma sensação de um certo repuxamento. Tá. As zonas mais tratadas, a elevação de sobrancelha, elevação da bochecha, essa parte malar mais alta, a bochechinha de bulldog aqui embaixo é onde a região onde a gente mais trata, e o pescoço. Então, esses fios são fininhos. Tá? Tá. Uma das evoluções que aconteceram é que a gente conseguiu fazer um fio com a mesma efetividade do fio russo, que era o fio anterior, tá? A gente conseguiu fazer um fio mais fino. Então, assim, a pessoa praticamente não sente. Ela não... Duas semanas depois ela já não nota mais nada. Não percebe. Ela palpando o rosto, não vai sentir. Tá? Então, assim, é um procedimento bem tranquilo, assim. Pouco tempo ela já não sente mais que está no fio. E é feito dentro do consultório, não é nada hospitalar? Não precisa de internação, tá. É um procedimento feito com anestesia local, paciente acordada. A gente traciona o fio conforme a necessidade com o paciente. Então o paciente acompanha, eu quero mais puxadinho aqui, mais ali. Exatamente. Que maravilha o isso, último estágio, a última parte da tração dos fios, a gente faz com o paciente sentado, para ver exatamente como o rosto vai ficar. Pode ser na frente do espelho, pode ser fora, mas assim... A gente tem condição de graduar essa tensão. Então a gente consegue corrigir flacidez de rosto, bochecha, pescoço e sobrancelha com um procedimento simples, feito em consultório, que tem uma duração determinada, que não impede a pessoa de desenvolver essas atividades, não precisa de internação. É um procedimento muito tranquilo, muito bom para quem não quer, para quem não pode fazer uma cirurgia, para quem não tem indicação, para quem não... Não quer se submeter a um procedimento invasivo, um avanço
em casos onde a gente pode tratar com fio. Muitos pacientes podem ser tratados simplesmente com esses fios de sustentação. Uma última perguntinha. Quem faz o fio não precisa fazer Botox? Porque se vai puxar... São diferentes, tá? O Botox, ele realiza um alívio das rugas por outro mecanismo. Ele diminui a força da musculatura que faz nas rugas de contração. Sim, mas como tu vai ficar mais... Ele melhora, mas ele não vai impedir a movimentação que causa as claro. Rugas. Então são tratamentos que se complementam. São tratamentos que se complementam. Perfeito. Hoje falamos sobre fios de sustentação, direto aqui da clínica do Dr. Carlos Cuirin, cirurgião plástico. Mas claro, semana que vem a gente volta. A hidrozonioterapia é um banho de imersão com água ozonizada. A estética mesoclínica nos trouxe em primeira mão a hidrozonioterapia. E pensando no bem-estar de todos os seus pacientes, a estética mesoclínica tem água ozonizada em todas as torneiras aqui no espaço. A hidrozonioterapia tem muitos benefícios. Promove relaxamento, reduz ansiedade e estresse, aumenta a circulação periférica, promove o fortalecimento muscular, melhora o distúrbio do sono, auxilia na recuperação de contraturas, distensões e contusões. Eu já marquei os meus horários de hidrozonioterapia. E você, não vai marcar? Nós estamos esperando a sua visita aqui na Mesoclínica. Esta é pra você que vai sair da cidade. Verão é pra se divertir. Passe no Zafari antes de partir. E esta é pra você que vai ficar na cidade. It's so good. I open the window and hear the silence. Without a stress, without Verão é pra relaxar. Passe no Zafari pra aproveitar. Começando oficialmente agora, e é hora das nossas crianças voltarem às aulas, não é? E nada melhor do que voltar às aulas com Fábrica dos Óculos. E essa é a dica hoje. Gente, olhem que lindo os óculos de grau para as nossas crianças que estão voltando às aulas. O seu filho está desatento, sente dores de cabeça, reclama que não quer ir para a aula, muitas vezes ele pode não estar enxergando muito bem, pode ter algum probleminha na vista. Então tem que verificar, porque isso faz com que a criança volte com muito mais entusiasmo e que ela renda muito mais na escola. A Fábrica dos Óculos tem óculos para todas as crianças, com todos os estilos, com todas as cores, e muito bonitos, e todos eles dentro da tendência de moda. São as melhores marcas que você encontra aqui. E você encontra óculos e lentes a partir de R$ 129,90.
com marcas maravilhosas. E agora, ó, o melhor de tudo. Comprou o óculos de grau com a sua lente, comprou a armação com a lente, a criança ganha a mochilinha para a escola. O número de mochilas é limitado, é óbvio. Então, quem chegar primeiro, leva de quebra a mochilinha. A fábrica dos óculos, ela está aqui na Berlim, quase de encontro com a Nova York. E a fábrica dos óculos é referência quando nós falamos em um serviço qualificado, em muita transparência, em preço justo, em marcas maravilhosas. E ela conta com a assessoria do professor Enio, que já é referência quando se fala em ótica já há mais de 30 anos aqui no Rio Grande do Sul. A fábrica dos óculos também trabalha com outras exclusividades e atende, claro, o público adulto, como nós mostramos toda semana. Mas hoje, a dica são para as crianças. Pegue seu filho e vem aqui na fábrica dos óculos e ele vai poder escolher uma mochilinha para levar isso para a escola e começar o ano muito feliz. Semana que vem tem mais dicas direto aqui da fábrica dos óculos. Método Haghara aqui no programa e Bianca Ferreira. Hoje nós temos também como convidado o Vitor, teu sobrenome Vitor. Zerbes. O Vitor que é colaborador também desse projeto que a gente pode dizer que ele é novo, não é, Bianca? É. Uhum. Ele foi trazido através da Bianca, que é esteticista e nutricionista, foi trazido aqui para o Rio Grande do Sul. Ela representa o Método Haghara aqui no Rio Grande do Sul. Sim. Não é? E a gente fica muito feliz de poder dar notícia para vocês que a partir do dia 18, um sonho está se concretizando, não com é, certeza. Bianca? Que é o centro de capacitação do Método Haghara aqui em Porto Alegre. Vai ser o único no Rio Grande do Sul, não é? A princípio, o centro de capacitação, sim. Nós vamos ter microescolas ligadas ao método, onde nós vamos estar gerenciando tudo normalmente. Mas a gente já vai fazer a abertura com um grande evento, que é trazendo claro. O professor Edjasto Ferreira, né, que ele, nossa, ele é o bambambam em questão de bioorto molecular, onde eu já tenho a distribuição dos produtos dele, o Vitor é meu sócio. Através do Vitor, não é? Sim, aham. Uh-huh. E nisso, daqui pra frente agora só vai, né, cara? Só vai, não é? Gente, esse centro de capacitação vai nos receber lá também para fazer os procedimentos, sim. Não é, Bianca? Mas daí termina aquele atendimento a domicílio? Não, a amor. Precisa, não, né? Duas clientes, não. As telespectadoras. Porque tem pessoas que gostam de ser atendidas em tem, casa, não tem. É? Mas isso tudo é um joguinho de cintura. Claro. Né? Eu vou ter a sala de atendimento normal funcionando, mas eu vou continuar atendendo a residencial. Porque senão ia ver, né? Bom, como todo mundo sabe, nós já falamos aqui no programa, o método Haghara, ele é feito através da bioeletroestimulação e é um fitness inteligente, além de tratar muitas patologias, não é? Muitas, diversas, desde a parte simples como uma calvície, né? Algum problema que tenha a nível de tricologia, a gente pode trabalhar algum tipo de disfunção ou erétil ou do fortalecimento do assoalho pélvico, dores crônicas, artrites, reumatismos, dores na coluna, às vezes algum entorse, alguma recuperação de algum trauma, né? A gente brinca até no lado da fertilidade, porque quantas das que já fazem uso do método Haghara através do nosso toque bioeletroquântico pelas mãos, estão engravidando, bacana, né, porque ativa o metabolismo, é maravilhoso. Todo dia, assim, é muita mensagem de gratidão. Não, e a gente só tem ouvido coisas boas, tanto do atendimento de vocês,
quanto do método. Não, que é super eficiente. As tuas telespectadoras, eu me divirto muito, né? Porque cada uma quer um recadinho, quer um oi. Eu sei que tu tá falando pra mim. Tu recebe algum mimo. E o pior que é que elas me presenteiam. Que bacana. Coisa mais querida. São os amores. Mas isso é a satisfação do cliente, não é, gente? É muito gostoso. E a Bianca faz um trabalho junto com o Vitor, super responsável aqui em Porto Alegre, não é? E é tudo muito natural, de uma maneira muito natural, não é, Bianca? Não é invasivo, não é? Tu consegue tratar, como a gente falou, do fitness inteligente, tu consegue... fazer uma hipertrofia muscular, remodelar um corpo, um fala rosto. Porque tu sabe falar melhor que ela. Não, mas é. A gente tirou a barriguinha do Vitor lá no estúdio, não é, Vitor? Tirou. Pois é, tu fosse uma cobaia, Vitor. Exatamente. Ah, o Vitor tá fazendo os braços? Ele se faz sozinho, tá bombadinho? Que legal, hein? Como eu tenho método em casa, aplico em mim mesmo, né? Porque a gente tem que sentir as correntes, até onde vai o aparelho e tudo mais, então eu não consigo fazer uma hipertrofia. Tá de músculo? É, então eu tô de músculo, que bacana. Não tinha isso antes. Claro, você consegue ter a definição muscular, né? Você consegue trabalhar todo o teu músculo. E dores. Através das quebras do seu músculo. E é como se tu fizesse mesmo academia, porque tu acaba fazendo academia, só que tu potencializa aquele exercício, não é? Com certeza, uma hora do aparelho corresponde a 2 meses e meio de academia. Imagina. É atividade intensa, né? Não, é muito engraçado, assim, porque o pessoal chega pra mim, aí na hora de tu fazer os exercícios, ai, muito bobo, muito, sabe? Bobo os exercícios, né? Mas na hora que tu começa a travar a musculatura pra realmente gerar aquela microlesão pra poder fazer síntese de ATP, regenerar toda aquela área, aí é que elas sentem. No outro dia eu me divirto, porque vem as mensagens pós-procedimento. Sim, elas esqueceram que fizeram 2 meses e meio de academia. Não tem como, Carmen. Aí, por exemplo, assim, elas querem fazer todos os procedimentos juntos, né? Claro. Ah, se possível, fazem 2, 3 áreas. O máximo que eu faço são 2 áreas, porque eu sei que vai dar dor no outro dia. Então, eu sou muito franca, né, Carmen? Dói. Tem que ser. Dói, fica dolorido. Então, assim, por exemplo, elas estão sentadas, acordam de manhã assim, não conseguem levantar o braço para escovar o cabelo. Então, vai tudo com pirainhas. Aí elas vão sentar na mesa, quem tu falou isso vai estar te assistindo. Aí vai sentar, nossa, a dor que ela sente no bumbum, sem comentários. Ela assim, Bianca! Tudo tem seu preço. Tudo tem. É a dor da... Mas elas amam o resultado. E são resultados quase que imediatos, né, Carmen? É uma sessão, 2 sessões, não, só vai potencializar. Assim, gente, nós vimos fazer no estúdio, o resultado é nítido na hora, não é? É nítido. E depois, quanto mais tu faz... É que ele vai potencializando em 48 horas, ele vai potencializando o resultado do que você faz. Claro. Então tem a regeneração das fibras musculares. Então em 48 horas... Murcha mais. Murcha mais. Ou então tu vai ter uma definição melhor da tua musculatura. Então por isso que fica dolorido. Mas fica dolorido. Micro lesões naquela musculatura, nas fibras brancas e as vermelhas. Então claro. Você está se regenerando tudo mais. Bianca, me diz uma coisa. As pessoas também que tiveram algum problema com AVC... Também se recomenda fazer. Nós vamos ter dentro do centro de capacitação, nós vamos ter módulos avançados. Vai ter o treinamento, a capacitação de como fazer o uso do método, mas nós vamos ter os módulos avançados. Então vai ter desde a parte da acupuntura com o ortomolecular, o toque bioeletroquântico, vai ter a parte íntima, tanto masculina quanto feminina, vai ter a parte neurológica, porque tem que saber... Porque tu tens que ativar o lado contrário do que é o que tá paralisado. Então não é simplesmente pegar e aplicar. É tudo com muito, muito respaldo. Uma anamnese muito bem feita. Um controle de que a gente sabe exatamente o que a pessoa tá nos falando. Porque elas omitem algumas coisas, né, cara? Sim. Então assim, o ser humano, infelizmente, quando ele quer muito algo, ele acaba omitindo alguma coisa. Então a gente vai pela beiradinha até chegar naquele ponto... De que a gente sabe se pode dar continuidade ou não. E conseguem pescar isso. Não, com certeza. As pessoas que não podem fazer uso do método Hagihara, quem são? Marca passo, em função da eletrificação celular, a parte da trombose, principalmente se tiver em tratamento, nisso a gente pode entrar em contato com o médico, mas se houver algum residual, algum trombo, mesmo que seja muito pequenininho, circulante na corrente sanguínea, não pode. Que a gente ativa muito o metabolismo, né? E a parte também oncológica,
quimioterapia só após 18 meses, que isso eu bato sempre com as minhas meninas. Claro. Eu disse por quê? Porque ele, a quimio continua ainda agindo, sim, no organismo. Então, após 18 meses, liberação médica e pode fazer isso, uso. Isso é responsabilidade, não é? Sim, a gente pode usar como paliativo para dor. Para quem já tem aquela previsão, vamos dizer, de qualidade de vida. Mas claro, tem muita dor. A gente pode trabalhar no oncológico direto. Porque nós trabalhamos com a microamperagem, que é a nossa corrente, que é completa, claro, da analgesia. A gente não trabalha em hertz, não trabalha com uma corrente pulsada. Então, para cada caso, existe um tipo de protocolo. Então, o que a gente procura sempre deixar muito claro, a avaliação é muito importante. Muito e ela importante. É muito minuciosa também, não é? Isso. Para isso, nós temos a capacitação. Tá. E eu quero saber, esse centro de capacitação, que vai ser inaugurado dia 18 de fevereiro, sim, o que, que ele vai oferecer além do método Hayara? Tudo. Tudo, né, Bianca? Para o bem-estar, para a saúde e para a beleza, não é? Exatamente. Tanto que já tem um lavatório até para fazer a parte de tricologia, couro cabeludo. As salas a gente consegue isolar ou coloca com divisórias quando for. Sim, então tu tem que usar a privacidade. Conforme, né, a necessidade. Todinha. Vai ter a parte da distribuição da Dermacorpore junto, né? É maravilhosa. Dos produtos. É incrível. É que depois que tu tens o conhecimento realmente do que o ortomolecular provoca a nível de uma forma muito simples no organismo. Agora, neste workshop mesmo, nós vamos tratar desde a parte de manchas. Claro. Que todo mundo vai pro lado do peeling químico. Não há necessidade. Nem sempre precisa. Não. Né? E tu trabalhar sem precisar fazer um microagulhamento, algo invasivo, algo que sangue, nada. Sim, tudo que vocês têm lá dentro é não invasivo. Sim. E tudo de uma maneira muito natural. Completamente. E não vai prejudicar ninguém. Não. Não é? Só vai fazer bem. É o que a gente fala. Não soube fazer, o que vai acontecer? Não acontece. Claro. Mas não vai prejudicar em nada. É, isso é muito bom, não é? Para quem vai e faz. E realmente acontece. Vocês fazem acontecer, claro, não é? Sim. Então, a partir do dia 18, já vai começar a ter atendimento lá. Já. Já vai estar fluindo normalmente, porque vai ter uma sala à parte de atendimento. Quando houver as capacitações, nós vamos estruturar, claro, a escola em si para que aconteça o evento, né? Mas fora isso, vai funcionar, tá, atendimento e essas, direto. E a escola, como é que as pessoas que são no interior do estado, que nos assistem, do litoral, e quiserem levar o método Hayara para suas cidades, como é que elas vão saber quando é que vão abrir turmas, grupos para se capacitarem? Carmen, a gente passa o dia inteiro no celular, tá, o tempo todo divulgando, né? E um vai impulsionando o outro. Nós temos grupos onde a gente sempre publica. Com certeza, no próprio programa, a gente vai estar, sim, sempre divulgando alguma coisa. Quando começam as turmas, E nas redes sociais também. Agora, com um centro técnico, um ponto, sim, fixo. Sim. Muda muito, flui de uma forma mais, mais equilibrada. Mas sabe? Eu acho assim, ó, Bianca, que a abertura do centro técnico significa também a aceitação da gaúcha. Porque o gaúcho, ele é muito tradicional, então tu tá abrindo no momento que tu sabe que foi muito bem aceito pelos gaúchos. Exatamente. Que os gaúchos e gaúchas tiveram resultados nos tratamentos, não lembra é? Lembra nossos primeiros programas? Mas com certeza. Que eu quase implorava, que era um, né, bebezinho ainda, não, não é? Não, eu chegava assim, gente, por favor, eu desenvolvo no Brasil inteiro, no gente, mundo. Gente, agora eu não consigo gravar com ela. Abafa. Eu não consigo gravar com ela, é uma coisa incrível, mas isso eu acho que é o resultado desse trabalho maravilhoso. Eu conheço a Bianca há muitos anos, não é? Que a Bianca vem fazendo na área da beleza, da saúde por todos esses anos. Agora junto com o Vitor também, não é? E o que a gente pode desejar para vocês é muito, muito sucesso. Obrigada, querida. Né? A gente fica muito feliz também de poder fazer parte disso. Sim. E de ver crescendo, e nós vamos ver muitos
muitos estabelecimentos do método Hagihara, não é? Nossa, deixa eu ver, pela... esse é só o início, ou e seja, que foi muito rápido. O início do segundo passo, né? Porque o primeiro passo foi trazer o método, claro, Hagihara, introduzir no Rio Grande do Sul, e agora então temos o segundo passo para o centro de capacitação, e daqui para frente agora é só que assim. Então assim, ó, gente, o centro de beleza e capacitação de profissionais vai estar aberto ao público a partir do dia 18, talvez até um pouquinho antes. Pouquinho dia antes. 18 é a inauguração oficial. É o evento, com né? O evento, não do é? Do professor Ediasto. Mas sim. Então, mas já vão marcando, já vão se agendando, porque vai ser um espaço muito bacana, onde profissionais vão poder se capacitar com o método e onde nós, consumidores finais, vamos encontrar um espaço completo inclusive, de beleza, inclusive, é? Neste dia, eu vou estar... sorteando o método Hagihara para as participantes do evento, gente. Que legal, hein? É. E vão poder ir outras pessoas no evento? Como é que vai ser? Aberto isso, Bianca, tu vai dizer. Ela tá rindo. Eu tô rindo. Não, a princípio é para profissionais. Tá. Que tenham entendimento da parte da horta tá. molecular. Então, no dia 18 de fevereiro, quando tiver o evento, como é que tu vai sortear? As pessoas vão se inscrever? Sim. Como é que vai ser? Não, o telefone de contato nós vamos passar tá, aqui. Que é esse que está aqui no nosso GC. A princípio tudo com o Vitor, que vai controlar essa então, parte. Então o Vitor é que vai ser o pé quente. Uh-huh. Tá. E aí nós vamos fazer e o sorteio na hora. E daí vai ser sorteado na hora para alguém que se inscreveu no concurso, vamos é isso? Vamos fazer a inscrição. Os profissionais vão fazer um depósito em conta. Vão mandar o comprovante do depósito, tá. O nome completo e o número da identidade para que eu possa colocar na lista. E no dia, aí então, vai ser feito... vamos esclarecer. Não é o consumidor final que vai ganhar um tratamento. É o profissional que vai ganhar um curso para trabalhar com o método Hagihara. Exatamente. Ó, então, ó, fiquem de olho. Não é o curso, é o dia método. Dia 18 de fevereiro vai ser sorteado, então, o método Hagihara, que é o método, é então, o aparelho, equipamento é o aparelho, para os profissionais, gente. Vamos se inscrever, né? Não. Já. É a fome com a vontade de comer. É a bio-ortomolecular com o toque bioeletroquântico. Olha aqui, ó, queremos estar, nós vamos fazer uma visita lá no centro de capacitação para filmar tudinho. A sim. Bianca vai mostrar tudinho para eles, não é, Bianca? E semana que vem, é claro que nós vamos falar mais do método Hagihara. Quem sabe lá já direto, né, Bianca? Pode ser. É isso aí. Muito obrigada. Obrigada, Vitor. Obrigada, Bianca. Super sorte. Muito mais sorte pra vocês. Obrigada, e muito sucesso. Muito obrigado.